consideramos, do ponto de vista técnico, que quando a tosse dura mais que 2 semanas, nós já chamamos de tosse crônica. Inclusive, nas unidades de saúde, você vê cartazes do Ministério da Saúde dizendo: se você está tossindo há mais de 15 dias, procure o seu médico, isso numa campanha contra a tuberculose. Porque a tuberculose é uma doença infecto-contagiosa que ainda permeia o nosso meio aqui, na nossa comunidade, e a tosse é um dos primeiros sinais. Mas agora, com essas mudanças de clima e poluição, a inflamação, olha o nome, uma laringotraqueobronquite crônica irritativa pela baixa umidade e pela ação agressiva da poluição, provoca um quadro de uma inflamação crônica que gera tosse crônica. Então é muito importante fazer o diagnóstico.